bloquear, como eu mudei de comando, aquilo, olha, desligou o comando, tipo, ele deixa de assumir o comando do nada. Nada, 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 nada. Essa Pintinhas da é claro. merda. Pintinhas da merda. Vai, Ricardo, bom, bom shot, bom shot. Exatamente. Ai, Isso. Jesus. não, isto está aqui para uma compilação do Ricardo de convencer o João a meter para o shot. Pronto, basicamente. Olha para isto.